Estamos de volta, meu povo. Olha só, quero agradecer a sua audiência, você que nos assiste pelo Facebook, pelo canal 10.1 na Nova TV em Tempo. Olha só, eu tenho um recadinho pra você. Fica aí, se liga aí. Olha só o que eu vou trazer pra você. Para quem sonha em ser aprovado nos vestibulares das melhores universidades públicas do Brasil, temos a solução. O Pré-Uni Vestibulares será o caminho mais fácil para a sua aprovação. Atuando no mercado há mais de 13 anos, o Pré-Uni já aprovou mais de 20 mil alunos em diversas universidades do país. No próximo dia 6 de maio, o Pré-Uni Vestibulares estará sorteando duas, meu povo, duas bolsas de estudo integrais. Não é parcelado, não, não é 15% nem 30%. É parciais, olha só, parciais integrais, minha gente. Duas bolsas integrais para você estudar lá de graça. Participe e acesse o Instagram do Pré-Uni Vestibulares, que é @Pré-Uni Vestibulares, e siga as instruções que tá tudinho certinho lá. Pré-Uni Vestibulares, quem faz, passa. É isso mesmo, minha gente. Agora, olha só, nós vamos ao vivo para a Delegacia Especializada em Proteção à Criança e ao Adolescente para falar sobre a prisão de um sucateiro de 25 anos. O que esse camarada fez? Ele foi denunciado por ter estuprado a própria enteada. Uma adolescente de 15 anos, a Gabriela Moreno, está lá e vai trazer aí as primeiras informações pra gente. Luiz, olha só, a gente está aqui na Delegacia Especializada em Proteção à Criança e ao Adolescente, onde vai ser apresentado o sucateiro de 25 anos acusado de estuprar a própria enteada de 15 anos de idade. O crime vinha sendo cometido desde julho do ano passado. E aí a polícia conseguiu identificar esse homem através de uma denúncia anônima. Ele estava no bairro Alvorada, na terceira etapa do bairro Alvorada, na zona centro-oeste de Manaus, e foi preso na manhã de hoje. Mais detalhes a gente traz daqui a pouco no programa agora. Volto com você. Então faz o seguinte, quer saber mais sobre esse caso? Continua na nossa programação, vai encerrar o Na Mira. Daqui a pouco a Marcela Asmar abre o programa agora e você vai ficar sabendo de toda essa situação. Minha gente, quero agradecer a sua audiência, quero agradecer por nos ter permitido entrar na sua casa. Obrigado. Um dia depois do feriado, nós estamos aqui junto, ligado. Olha só, quero mandar um abraço pro meu povo de Tefé, também pra Rebeca, minha amiga que está me assistindo lá do centro da cidade. É tefense, mas está aqui em Manaus ralando também, Valdir. É de Tefé? É de Tefé. Mas ela rala como tu ralou aqui, não? Ralo como eu ralei. Quero mandar um abraço pra Gabi e um beijo todo especial, minha querida amiga lá do Tancredo Neves. E pro Ceará também, lá do Tancredo Neves, um comerciante lá muito conhecido no bairro. Ceará, forte abraço, meu amigo. Fique tranquilo, não faça nada de errado e ande pela sombra, porque você pode ser o próximo a entrar na mira. Tu viu que o Ivan passou aqui, nosso diretor, todo gordinho, né, cara? Ele tem que fazer uma... Cadê ela? Tá fazendo dieta, varão, rapaz, me entrega. Que foi, Márcia? Ele tá só na salada, Valdir, ainda fala isso pro coitado. Ai, gente! Tá na salada? Ivan está na salada. Ele tá no mau humor louco! Ele tá no mau humor louco! Sério? Rapaz, eu recebi um elogio hoje, ó. Eu recebi um elogio, Márcia, tu acredita? Tu? Minha amiga mandou uma foto, foi até a Rebeca e disse assim, meu amigo, você tá magrinho. Eu disse, obrigado, minha amiga, você não sabe quanto que isso me anima. Tá magrinho, né? Sei. Essa blusa preta, esse terno preto esconde. Eu quero ver tu pagar aqui. Quantas flexões tu fizeste, Valdir? Não quero ver tu pagar 14 flexões como o Valdir fez aqui ao vivo. Eu não fiz porque tinha muita informação, minha gente. Entendi. Foi isso o problema. Mentiroso! Não precisa falar do Ivan mais, tá, Márcia? Como é que é? Não precisa falar do Ivan mais. Pelo amor de Deus, não vai acabou de passar de volta, minha gente. É por isso que ele tá tirando onda. Um beijo pra vocês, rapaz. Beijo, tchau.